sejam bem-vindos a mais um vídeo aqui no nosso canal. Hoje eu vou te provar que com ingredientes que você tem em casa, você pode tirar gordura de panela, renovar a sua panela, transformar a sua panela em nova. Gente, como vocês estão vendo, essa panela aqui, ó, já tem bastante tempo que ela tá assim, então eu vou tentar tirar isso aqui junto com vocês. Pra isso, eu vou precisar de detergente, vou colocar aqui no fundo da panela, onde tem essa mancha aqui, que eu já tentei tirar e não consegui sem um ingrediente especial que eu vou utilizar nessa receita. E aí, eu vou adicionar também sal, gente. O sal, vocês sabem que é o meu queridinho e eu uso praticamente em tudo. Se você tá aqui já tem algum tempo, o canal é novo, por isso eu preciso da sua ajuda, você que caiu de paraquedas nesse vídeo. Convido você a se inscrever aqui pra aumentar aí, melhorar a nossa comunidade, melhorar o meu engajamento, gente, pro YouTube recomendar meus vídeos. Eu preciso de vocês. Então, deixa o joinha, comenta, se inscreva no nosso canal, tá? Preciso de vocês. Aí nós vamos colocar o quê? Sal. Sal em cima da panela, em cima do detergente, que é ingrediente que todo mundo tem em casa. E esse aqui, gente, é vinagre. É o vinagre branco de álcool. Uma colherzinha só, tá bom? Pode colocar mais? Pode colocar mais. Depende aí do grau aí da sujeira, da gordura que tá na tua panela. Agora eu vou deixar o quê? Eu vou deixar agindo aí por uns 20 minutinhos, tá? Vou fazer outra coisa enquanto tá agindo aí por uns 20 minutinhos. Se tiver mais louça pra lavar, você lava. Se não tiver, então vai deixar aí, vai fazer outra coisa e depois você volta pra fazer, terminar de lavar a panela. Essa gordura tá bem velha, não vai adiantar eu passar aquela buchazinha, não vai adiantar, eu vou ter que usar uma esponja de aço mesmo. Eu já tinha tentado retirar com a esponja de aço, sem o vinagre, sem o sal, não tinha saído, gente. Aí eu adicionei esses ingredientes e olha só, essa gordura ela é bem velha, como vocês podem ver. O barulho de fundo é a minha bebê aqui querendo participar do vídeo, né? Então, ó, já deixa um joinha pra ela, ó, tá querendo participar, pra ela e pra mamãe aqui também. E aí você vai passar... no fundo da panela. E olha só, gente, essa panela tava bem, tava... Nossa, era... Tinha muito tempo que ela tava assim e já tava quase desistindo dela. E aí eu resolvi fazer. E olha só que melhorada que deu, né? Eu acho que se eu fizer mais uma vez, vai limpar totalmente. Vai ficar bem limpinha. E eu vou fazer outra vez pra poder ficar 100%. Mas olha só a melhorada que deu. Deu uma melhorada muito boa, né? Ficou bastante limpinha comparando com o que já tava. Me contem aí se vocês gostaram. Não esqueça de deixar um joinha, de se inscrever no nosso canal. Caiu aqui de paraquedas. Seja muito bem-vindo, minha amiga. Aqui nós temos dicas práticas que facilitam aí o seu dia a dia. Tanto questão de tempo, como também de economia. O canal da Diarista vai ficando por aqui. Se ficou alguma dúvida, deixa aí nos comentários que eu terei o maior prazer em esclarecer pra você.